nossa queria ser normal, mas eu não sou. É só puro trauma, confusão. E se quiser, te mostro meu melhor, te mostro meu pior. Te mostro a verdade, que é ser imperfeita e só. It's Britney, bitch. Every time they turn the lights down, let's go. Hoje eu e a Sá estamos no Foto 21. Gente, tem muito lugar ainda. A Sá nunca tinha vindo aqui. Você gostou, amiga? Eu amei. Muito lugar. Muito instagramável. Muito. Ai, olha só que lookinho. São Paulo tá 31 graus hoje. Gostaram do meu lookinho? O meu lookinho. A barba tá diferente. E agora a gente vai almoçar. Tô colocando essa Mara na linha. Ela vai começar a lá junto comigo, a porra. Sim. Vem cá pra vocês verem o almoço. Pera aí, vamos terminar de mostrar o lugar aqui. Olha essa parede, que legal. Agora. E agora, nosso almoço, olha. Saladinha pra ela, saladinha pra mim. Peixinho, frango. Já tem café da tarde, né? Que eu já venho preparado. O almoço vai ser salada, quinoa, salmão, suquinho de melancia com gengibre. E esse aqui, franguinho, é pra assar. Oh. Hello, bebês! Terminei com a Samara, gente. Terminou. O job. Tem conexão. E agora eu tenho que buscar um look na festa da, bafo. Da Vi, porque eu acho que eu tinha errado no look. Ainda bem que vocês mandam um direct. E agora eu vou correr pra casa tentar arrumar esse look. E hoje tem Gisele ao vivo no programa Super Pop. Então não percam, que eu vou estar lá com essa língua gigante falando tudo. Falando verdades. Muitas verdades. Tô com a make pronta, cabelo pronto. Tô terminando de me arrumar, porque daqui a pouco eu tenho Luciana Gimenez e depois eu tenho a Barraca do Beijo, DevTube. Vou chegar tarde. Gente, tô passando a minha folipulite aqui, ó. E eu hidrato o resto do corpo inteiro, tá? Com o meu rosa selvagem, que é um blend, é natural. E ele hidrata a pele, hidrata a tatuagem. Eu gosto de passar nas minhas tatuas. Eu passo também na cicatriz do meu peito. É uma cicatrização péssima, ó. E eu passo na cicatriz do meu peito, não dá pra mostrar aqui, mas eu passo duas vezes ao dia. E os resultados, eles começaram a aparecer por volta de 28 dias, mais ou menos, 30 dias, que eu comecei a usar o rosa selvagem. Cupom de desconto, tá? É Gisele10, vou deixar o link aqui. Vou deixar escrito o cupom também, Gisele10, pra você não esquecer. Aproveita os meus 10% e adquira o seu rosa selvagem. Calling all the shots, ring, ring, body. Crown on your head, got a king body. Don't live the king, you a king, you know it. King already, my baby, you know it. Top everything, everything, you know it. King already, don't live the king, you a king, you know it. King already, already. Esse casal, gente, tá beijando a boca. Tava beijando, ó, beijando e comendo. Olha quem eu achei perdido aqui. Olha, Thaís, seu namorado. Yeah.
bitch. Every time they turn the lights down.